Which brings me to my fourth principle. Que me leva ao quarto princípio. That art is for the glory of God. Que arte é para a glória de Deus. Artists sometimes talk about art for art's sake. Artistas às vezes falam sobre a arte pela arte. Instead of letting people use art for some other purpose. Ao invés de usar a arte para outro propósito. They say we should enjoy it for its own purpose. Eles dizem a gente tem que curtir a arte pela própria arte. And they have a point up to a certain extent. E há sentido em que eles têm eles estão certos. I'm reminded of the story that a friend of mine who's a painter shared with me. Eu me lembro de uma história que amigo meu pintor compartilhou comigo. This was in the early days of his career when he was a starving artist. Isso era no começo da sua carreira quando ele era artista faminto. He and his wife had very little money. Ele tinha pouquíssimo dinheiro. And when his wife came home from the grocery store, she had a small bouquet of flowers. E quando a sua esposa veio do mercado, ela tinha buquê de flores pequeno. And the artist said, he was angry about it. He said, we can't afford something like that. E aí ele estava irado com a sua esposa. Ele disse, nós não temos dinheiro para ter buquê de flores. But his wife said, we have to leave some room in our lives for beauty. Aí ela disse assim, mas a gente tem que ter uma parte da nossa vida repleta de beleza. And of course, he was instantly convicted. E é claro que ele, como artista, ficou assim entristecido imediatamente. Because if anyone should leave room in his life for beauty, it would be an artist. Porque se tinha alguém naquela casa que devia abrir espaço para beleza na casa, There is a place in life simply for the enjoyment of the beauty of the arts. Isso significa que tem espaço na nossa vida em que a gente tem que ter tempo para curtir beleza, curtir arte. But we need to be careful because artistry can lead to idolatry. Mas a gente tem que tomar cuidado porque arte pode nos conduzir à idolatria. Some artists produce art for their own glory. Pessoas produzem arte para sua própria glória. There's an example of this in the life of the artist Henri Matisse. E tem um exemplo disso na vida de Henri Matisse. He had done some paintings for a chapel in a Roman Catholic institution. Ele tinha feito umas pinturas numa capela de uma igreja católica. One of the sisters there saw him step back and say, "I did it for myself." E uma das freiras viu ele mencionar que ele deu passo para trás e disse, "Eu fiz para mim mesmo." And she immediately objected, and she said, "You said that you did it for God." Aí ela fez a objeção. Ela disse, "Mas você disse que você estava pintando para Deus." Yes, he said, "But I am God." Ele disse, "Sim, mas eu sou Deus." He's not the only artist to have delusions of deity. Ele não é o único artista a ficar ludibriado com a ideia de que ele é Deus. It is really the best things in life that we are most tempted to worship. São as coisas melhores da vida que nós somos tentados a idolatrar, a adorar. Art is such a wonderful gift that people sometimes forget to praise the giver. Arte é uma dádiva tão boa que às vezes as pessoas são tentadas a se esquecer de louvar o doador. You see that, I think, in the very next chapter in the story of the golden calf. Eu acho que você vê isso exatamente no capítulo seguinte na história do bezerro de ouro. People ended up worshiping the art rather than the living God. As pessoas passaram a adorar a arte ao invés do Deus vivo. A friend of mine had a similar experience with the Philadelphia Orchestra. Amigo meu teve experiência semelhante na orquestra da Filadélfia. There was a guest conductor who was conducting the symphony. Tinha lá maestro convidado que estava regendo a orquestra. And one of the rehearsals had gone particularly well. E aí dos ensaios foi especialmente bom. The conductor was so excited about the music. E o maestro estava tão empolgado com a música. He said, "Music is God." Ele disse, "Música é Deus." And of course, that's not the right answer either. E claro que essa não é a resposta correta. The art and the artist are both for the glory of God. Tanto o artista quanto a arte estão lá para a glória de Deus. That was supremely true in the tabernacle. Isso era especialmente verdadeiro no tabernáculo. Every detail was for the praise of the living God. Cada detalhe era para o louvor da glória de Deus. The table for the showbread was a celebration of God's providence. A mesa dos pães da proposição era uma demonstração da providência de Deus. The lampstand spread God's light. O candelabro espalhava a luz de Deus. But even the things that were not specifically symbolic were there to honor God. Mas até as coisas que não eram especificamente simbólicas estavam lá para honrar Deus. And that should be true for everything we create. E isso tem que ser verdadeiro sobre tudo que nós criamos. It should all be for God's glory. Tudo tem que ser para a glória de Deus. That doesn't mean that our art
needs to be explicitly evangelistic. Não significa que a nossa arte tem que ser explicitamente evangelística. I'd like to give the example, an example from a different calling, from the work of an auto mechanic. Ah, eu gosto de dar o exemplo de uma outra vocação. Imagine o trabalho de um mecânico. How does an auto mechanic glorify God in his work? Como é que um mecânico honra ou glorifica a Deus no seu trabalho? He doesn't do it by painting John 3:16 on the side of your automobile. Ele não faz isso pintando ou desenhando João 3:16 do lado do seu veículo. He does it by taking good care of your car. Ele faz através de bom trabalho no seu carro. And he's living out an example of what it means to follow God in that calling. E ele está então vivendo um exemplo do que significa seguir a Deus naquele chamado. An artist should produce good art, whether or not it always has an explicit gospel message. Então, artista tem que fazer boa arte, não importa se está se referindo explicitamente ao evangelho ou não. I think we see a good example of this in Johann Sebastian Bach. Eu acho que a gente tem um bom exemplo disso em Johann Sebastian Bach. You may know that he put the letters SDG at the end of his compositions. Você provavelmente sabe que ele colocava as letras SDG no final das suas composições. That's coming right out of the Reformation. E isso está saindo da Reforma. To God alone be the glory. A Deus somente a glória. But I want to make the point that even if he had not put SDG at the end of his composition, mas eu quero deixar bem claro que mesmo que ele não tivesse escrito SDG no final da sua composição, the notes themselves were giving honor to God. As próprias notas estavam dando glória a Deus. So this is a Christian view of art. Então essa é a visão cristã da arte.